Optimus Prime, Caçadores do Mal. Não seria loucura o Shockwave gerar um exército de feras aqui, nesse laboratório, ou dentro de qualquer parte dessa nave de guerra? Nem mesmo a fera solitária que tínhamos era compacta o suficiente para passear por esses corredores sem destruir tudo pelo caminho. O que me faz lembrar que eu sinto muito pela sua perda. Eu estava me referindo ao meu laboratório externo, que foi projetado expressamente para procedimentos de clonagem. Ah, você pensa em tudo, não é verdade? Estamos sob ataque! Autobots? Pouco provável. Embora não pareça ter uma enorme massa sobre o casco superior. Ah, como isso nos encontrou? Predacons possuem instintos muito precisos. E uma surpreendente elasticidade. Starscream, assuma o comando dessa fera. Eu, mestre? Quer dizer, eu não imaginava ser o primeiro depois do nosso criador. O comando militar de um Predacon é muito lógico. E os meus serviços são necessários em outro lugar. Muito bem, Caçadores do Mal. De acordo com nosso informante, os Decepticons devem estar procurando por ossos de Predacons bem abaixo de nós. Entendido, chefe. O Wheeljack não compreendeu a cadeia de comando. Eu não autorizei seu avanço sem um disfarce apropriado. Eu tenho certeza de que o Jack só está tentando provar que também é capaz agora que estão servindo juntos novamente, senhor. Iha! Jack, espera. Ultra Magnus quer que a blá, gente... Blá, blá, blá. Fato Demolidor número 17. Guardas nunca olham pra cima. Por isso...